Darling, you send me, I go you. Darling, you send me, I go you. Send me, darling, you send me, darling. E aí galera, ligada aqui do canal, Nicolas Barreto na área. 50 minutos de cardio todo dia pela manhã. Depois de 3 dias sem carbo ficou um pouquinho mais difícil, mas é o que eu escolhi, é o que a gente optou em fazer. O vídeo de hoje eu vou contar um pouquinho pra vocês o que eu tô fazendo nessa reta final. Nesse processo de 30 dias a gente ainda tem mais 15 dias pela frente. E hoje eu vou estar passando pra vocês aí um pouquinho do que eu fiz, do que eu tô fazendo. Hoje é dia de carbo, o shape vai dar uma enchida, acredito eu. Estamos fazendo uma estratégia diferenciada da última vez que eu fiz um trabalho desse nível, desse jeito, né? E hoje eu vou trazer vocês comigo pra poder mostrar o máximo que eu conseguir. Hoje é domingo, eu vou pegar a chave da academia, a gente vai treinar. Eu vou mostrar um pouquinho do shape pra vocês e lá eu converso um pouquinho melhor o que eu tô fazendo nessa reta final. Como vocês viram, eu acordo todo dia de manhã, levanto, tomo meu franol, minhas 420 mg de cafeína e faço 50 minutos de esteira em jejum. Logo após o jejum, eu já tomo o resto de água que eu boto na coqueteleira, 500 ml de água no pós-cardio. Após a água, eu já separo todos os manipulados que eu preciso estar tomando durante a manhã, desde a silimarina, anastrazol, proviron, tamoxifeno, multivitamínico, a vitamina C e mais algumas coisas que agora não me vem na cabeça, mas vocês vão ver. Vamos lá. Bom, alguns minutos depois, vamos tomar os manipulados, a vitamina C. Vamos tomar um banho e preparar a primeira refeição. Bom, já tomei meu banho, vou preparar meu café aqui agora, como vocês viram. Não vou mostrar o preparando, porque já tem um vídeo assim no canal, tá? Eu preparando a receita. Quem quiser, tá aqui em cima no card, tá? Só acessar o vídeo aí. Depois que você acabar de ver esse vídeo aqui, você acessa o vídeo da receita aí que você vai ver como é que prepara a panqueca na íntegra. Explico tudinho como é que faz, quantidades e tudo mais, beleza? Então, bora preparar essa panqueca aqui, bora comer. Salve rapaziada, chegamos aqui na academia. Já comecei a puxar um treino aqui agora. Vou falar um pouquinho do que eu estou fazendo, mostrar o shape pra vocês e vocês vão me dizer se teve alguma evolução ou não. Então já tô aqui já, mano, Jonathan tá ali, Rafinha já tá ali atrás já, ó. Murilo, tá geral aí. Eu sou forte. Trouxe o moleque aí pra poder dar uma zoada, porque hoje é domingo. Vamos fazer agora bíceps e tríceps, tá? Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí do que a gente tá fazendo. E eu mostro o shape e eu venho falando um pouquinho também da dieta, de como eu tô fazendo, como eu tô manipulando essa fase da dieta agora. A gente só teve 45 dias pro Brasil Transfit, né? Que eu resolvi fazer a mini preparação, assim, entre aspas. Agora tem 30 dias, né? A gente fechou o período de 30 dias aí. O Igor tá me ajudando nessa fase agora da dieta. A gente tá fazendo uma oscilação, né? Uma dieta de oscilação. Eu continuo na dieta de oscilação, porém ele fez algumas mudanças, fez algumas modificações na dieta, que tá me ajudando um pouco mais em relação a dar uma enxugada na gordura, se é que podemos dizer assim, né? Então, Vou mostrar pra vocês aí o treinozinho rapidinho. Vou fazer um full body e vocês vão acompanhar. Vambora. Rapaziada, seguinte, a intenção é chegar lá no melhor físico possível, tá? Pra gente poder aproveitar a feira e tudo mais. Não tem nada que a gente tá fazendo que é muito radical. A gente vai acabar tirando a água na última semana, fazendo uma hiperidratação, pra poder tentar ficar com a pele um pouco mais fina e chegar lá carbado, um pouco mais vascularizado. Eu vou explicar um pouquinho pra vocês agora o que eu tô fazendo nessa fase da dieta. A gente ainda tem 15 dias pela frente aí pra poder dar uma melhorada no físico. Como eu falei, não vamos subir no palco nem nada, é mais por estética mesmo e pra poder a gente viver a experiência, vamos dizer assim. Então, rapaziada, como eu falei com vocês, né, a dieta ela tá um pouquinho diferenciada agora nessa reta final. Como a gente tá tentando chegar no limite, né, ali extremo, sem prejudicar muito a questão da saúde, eu tava fazendo uma dieta de oscilação. Eu já passei pra vocês já como que eu tô fazendo, né, num vídeo anterior. A vez passada eu fiz também uma dieta de oscilação, era dia com carbo e dia sem carbo, né. Tem lá no vídeo, vou deixar aqui em cima no card também, esse vídeo que eu falo sobre essa dieta. Porém, agora o nível já mudou um pouquinho e a gente tá tentando sempre evoluir. O meu peso ele deu uma estagnada. Eu comecei fazendo com 82 quilos, tá? Agora eu já tô com 75, falta 15 dias pra gente poder fazer a finalização. O Igor tá começando a me ajudar nessa reta final e eu comecei a fazer uma dieta de oscilação de 2 para 1, tá? Há 15 dias atrás eu tava zerando 2 dias o carbo e fazendo 1 dia com carbo. E aí agora, uma semana atrás, eu comecei a fazer 3 para 1, 3 sem carbo e 1 com carbo, pra gente poder ver se a gente conseguia dar uma baixada no peso, conseguir dar uma melhorada. Como vocês podem ver aí, eu vou deixar também uns vídeos anteriores aí do shape 30 dias atrás, de como tava e como tá agora, e vocês me dizem aí, tá? Tá entrando também os anabólicos, né? Não podemos deixar de falar. Vocês sabem que aqui eu nunca escondi nada pra vocês, então sempre que o que eu usei, eu sempre vim aqui, falei, nunca escondi nada, né nessa relação dos anabolizantes. A galera vem falando muito, vem me pedindo muito pra poder falar sobre isso. Eu vou deixar pra um vídeo mais específico, tá? Que o Igor esteja comigo também, pra ele poder falar um pouquinho, tá? Sobre a questão dos anabolizantes. Por quê? Na verdade entra diversos fatores, né? Então assim, estão entrando 4 tipos de drogas, porém doses um pouco mais baixas e controladas, né? Porque quanto menos a gente usar, quanto menos a gente conseguir estar usando nessa, entre aspas, preparação, melhor. Então a gente tenta aproveitar o máximo possível das drogas associada a uma boa alimentação, tá? Porque elas sozinhas vocês sabem que não resolve nada, né? Então, rapaziada, hoje ainda é dia de carbo, eu fiz apenas 2 refeições só de carbo hoje, tá? Não mostrei pra vocês porque eu vou deixar pra poder mostrar o dia de carbo, um dia só preparado pra isso, pra todas as refeições. E o próximo vídeo, de repente, se vocês quiserem, eu venho falando um pouco das drogas também e do que a gente tá usando, beleza? Foi usado outras coisas também, foi usado clenbuterol, tá? Eu posso, se vocês quiserem, bota aí embaixo nos comentários que eu venho num vídeo muito mais detalhado sobre isso, explicando muito mais o que está acontecendo em relação às drogas. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, já sabe, deixa o like, compartilha aí para poder dar uma ajudada no canal. Valeu, tamo junto, valeu, falou e até breve. Eu tô rindo não. Faz, Nicolas, olhando pra ele, faz olhando pra ele. Fica olhando pra ele, faz olhando pra ele. Aí dá pra tirar um pouco. Aí o cameraman, idiota, segue lá, rapaziada.